if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. Oi gente, bom dia, boa tarde, boa noite. Sejam bem-vindos a mais um vlog aqui do canal. Mas antes desse vlogzinho começar, deixa seu like, se inscreva no canal, ativa o sininho das notificações pra não perder nenhum vídeo, comenta, compartilha e me segue no Instagram, vai estar aparecendo bem aqui na tela que vai estar assistindo o vídeo. Então gente, eu terminei o último vlog, né, aqui só pra vocês. Já abri esse, editei aquele lá, né, e logo abri esse. Porque, gente, pra quem viu o último vlog, viu que eu falei lá. Eu não gravei, mas eu falei que eu fiz a faxina da casa. E eu realmente fiz a faxina da casa, né? Aí, eu disse, eu posso abrir um próximo vlog só amanhã, né, no sábado, que no caso hoje é sexta, tá, gente? Ou eu posso abrir um logo hoje mesmo, pra poder gravar mais conteúdo pra vocês, né? Aí eu disse, é, vou abrir logo hoje, né, porque aí eu gravo um pouco hoje e gravo um pouco amanhã. Aí eu já abri, né, coloquei, eu almocei, fui buscar um menino na ponte, né, que já ele foi pra escola, né, como ele foi pra escola, eu só fui só mesmo esperar ele na ponte. E tirei a mangueira que tava molhando o feijão e coloquei na caixa de volta. Só que aí eu só coloquei mesmo lá na caixa e não deixei ligada, deixei desligada. Aí, gente, mãe tá querendo fazer o quê? Tipo um mousse. Só que em vez de fazer um mousse, a gente vai tentar colocar no congelador pra congelar. A gente tá querendo fazer isso. Aí meu irmão, ele acabou, como ele chegou da escola, né, a gente pediu pra ele ir perguntar pro dono, né, porque meu pai, ele trabalha pro homem, aí o homem, ele já tá autorizado a gente pegar maracujá quando a gente quiser, pra gente poder fazer esse mousse de maracujá. Só que mesmo assim, é sempre bom a gente tá perguntando, né, gente, pra também não ficar mexendo nas coisas dos outros, autorização. Aí Jaren, ele foi pra lá, fui perguntar ele se pode pegar, né, o maracujá pra gente fazer os mousse. Aí, gente, eu também tenho uns potinhos de tampa, que foi minha madrinha que me deu. Foi na época que eu comecei. Eu não gravava ainda vídeo pro canal, tá, gente? Não, nem sonhava em gravar vídeo de, pro canal, pra falar a verdade. Aí ela me deu uns potinhos, que foi quando eu comecei a vender pudim e pastel pra poder juntar dele pro meu aniversário de 15 anos. Aí eu nunca usei, eles estão guardados até hoje. Aí a gente tá querendo fazer, né, gente, pra ainda. É, a gente tá querendo fazer e colocar pra congelar. E se tiver meio escuro aqui, assim, gente, é porque a luz da sala tá desligada e só tá vindo só a luz natural lá do lado de fora, né? Por isso que tá escuro desse jeito, né? Porque as três crianças estão dormindo, então eu tenho que falar até aqui embaixo com vocês. Aí, como eu disse, meu irmão, ele foi lá pedir autorização do homem pra poder pegar o maracujá. E se ele der autorização, ele vai pegar logo e trazer. Pra gente poder fazer o mousse e colocar pra congelar. E por enquanto é isso, gente. É, como eu disse, né? Vou gravar um pouquinho hoje. E se não der o tempo que eu gosto, né, que é 15 minutos, eu gravo, termino de gravar amanhã esse vlog pra vocês. Aí, se meu irmão, se o homem autorizar a pegar os maracujá, eu vou falar aqui pra vocês, tá? You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got it. Aí, gente, a gente já tá preparando aqui, né? Misturou as sementes com água e bateu. Aí depois coou. Aí agora ela colocou açúcar. Um pouquinho de açúcar. Um pouquinho de açúcar, leite. Aí vai botar o creme de leite e o leite condensado. Aí já separei aqui, eu separei 20 potinhos. Separei bastante mesmo, porque é melhor sobrar do que faltar, né? Aí eu já lavei algum jeito, porque já tinha usado algumas vezes, né? Aí eu lavei. Eu lavei porque eles estavam guardados, mas não sei como lavar. Aí essa semente aqui, ó, deixei separada já pra me colocar dentro do meu. Porque eu gosto de sentir as sementinhas do maracujá. Eu acho gostosa na hora de morder, sabe? In my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. See me right
you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Ai, gente, ó, deu 15 potinhos. Eu, como eu disse, eu já lavei jamais, já pra sobrar mesmo. Aí, agora é só tampar mesmo e colocar na geladeira. Aí, em alguns eu vou colocar isso aqui, né? Porque eu gosto. Os outros não gostam não, mas eu gosto da sementinha. Gente, agora já é de noite, já passaram bastantes horas, né? Já são 10 horas, né? Aí eu vou comer meu mousse. Esse aqui eu misturei com semente, tá, gente? Com a polpa pura eu misturei. Não, eu tô falando mousse, mas na verdade é sorvete. Ele não deu tempo ainda de endurecer, né? De ficar aqui nem sorvete, acho que daqui de hoje pra amanhã provavelmente vai endurecer, né? Mas por enquanto já tá assim. Ai, gente, eu já experimentei um pouquinho, tá uma delícia. E eu errei a informação, gente, na hora que eu falei que a gente tava fazendo, eu falei que a gente tinha feito 15, mas não, a gente fez 14. Foi porque eu só lavei 19 potes, eu achei que eu tinha lavado 20, mas eu só lavei 19 mesmo. Agora eu vou comer, gente, aí pra amanhã eu apareço por aqui, não sei que horas. Amanhã eu vou trabalhar, né, gente? Vou plantar um mamão. Aí eu talvez eu só aparecer aqui mesmo lá pra meio-dia só. Mas por enquanto é isso, né, gente? Vou comer aqui e daqui a pouco eu vou dormir logo. Gente, por aqui já é outro dia, né? Eu falei com vocês ontem à noite sobre que eu ia trabalhar, né, hoje. Eu fui. Acordei às 5 horas da manhã pra me poder me arrumar e comer, né? Aí eu trabalhei das 6 às 10. Cheguei em casa. Tomei um banho e só me sentei aqui mesmo. Foi o que eu fiz. Aí, eu agora vou virar, né, a câmera pra vocês. Pra vocês verem o que foi que mãe fez de almoço. O almoço bem simplesinho, gente. E depois eu vou colocar minha comida pra me comer. Vou colocar de Lili também, pra ela poder almoçar. Acho que logo depois que eu terminar de almoçar, eu vou lavar prato e vou lavar a roupa que eu usei hoje, né? Pra ir trabalhar, que eu usei uma calça minha velha, velha não, né, gente, tá pausando, do ano passado, que era que eu usava pra ir pra escola. Aí eu usei ela, usei uma camisa de pai mesmo, que é de que ele já usa já pra trabalhar mesmo. Usei um negócio daquele tipo que fica só o olho de fora, que já é pra não, eu não pegar o sol, né, porque por eu ser muito branca, gente, qualquer coisa eu já fico toda vermelha, toda queimada, sabe? E daqui a pouco eu lavo. Quando eu terminar de almoçar, eu lavo a comida, ou lavo o meu... Lava a roupa, lava os pratos. Mas aí eu vou virar a câmera agora pra vocês verem o almoço de hoje. Ó, gente, a mãe tá fritando peixe ali pra ela, por conta que ela, o que ela fez, ela não tá podendo comer ainda, sabe? Aí ela tava cortando ali, gerando um peixe. Esse peixe que deu 11 reais, tem aqui, aí tem uma outra parte pra crua ali ainda. Aí ela fez, gente, só o baiãozinho mesmo de feijão. Não, é feijão normal, né? É feijão de arranca mesmo, porque era o verde que ela tem feito, mas nem não. Essa cortar ali pra ela colocar os peixes dentro. Aqui os peixinhos cru. Ainda. Vinagretezinho. E bisteca. Aí como ela não pode... Falando isso, tem que lavar esse corpo. Ela tem que dar uma limpada. Dá uma limpada no vidro. Dá limpada no vidro. Tem que ser com pano seco, né? Se eu não pode ser mal, não, acho. Aí, ó. É. Aí aqui, ó, tem as bistecas. Aí, como eu disse, ela não tá podendo comer, né, gente? Aí, vou colocar minha comida, gente, que eu tô com fome. Eu comi 3 pão, 5 e meia da manhã. Aí eu tô com fome. Silhouettes of you are like a time. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
forget but the candy. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted. É, gente, como vocês viram, eu almocei, né, mas eu nem mostrei nada, né. Porque antes eu já tinha mostrado o almoço pra vocês. Lavei os pratos logo e lavei a roupa que eu usei pra ir trabalhar. Foi só 4 horinhas de trabalho, gente, mas mesmo assim acabou comigo. Tô bem cansado. O que eu vou fazer agora? Ah, sim, agora, gente, eu vou só mesmo guardar esses pratos ali, que eu já lavei, tem alguns já que estavam lavados, né? Vou guardar eles. Logo depois que eu terminar de guardar eles, eu vou tomar um remédio pra coluna, né? Que minha coluna tá doente, gente, porque tava plantando mamão, gente, aí a gente tem que ficar abaixada. Nós tivemos que ficar abaixada aí. Tá doendo um pouco minha coluna. Vou tomar um remédio. Vou comer um moussezinho. Moussezinho, eu tô chamando de mousse, mas nem mousse, é sorvete no caso. E, gente, de ontem pra hoje não mudou muito na textura não dele, não. Ele só ficou mais cremosa mesmo. Mas ainda não endureceu a ponto de virar sorvete não, sabe? Mas mesmo assim, gente, é geladinho, uma delícia. É delícia pra esse calor, perfeito. Aí, eu vou finalizar esse vídeo por aqui, gente. Eu acho que ele... vai ficar bem curtinho mesmo. Tá passando trato aqui, gente. Mas como eu já disse, gente, eu tô com a coluna doendo, né? Por conta que eu tive que ficar abaixada. Aí como eu quero só ficar deitada mesmo agora, tomar meu remédio e ficar deitada. Pra poder passar a dor na coluna. E eu não vou fazer mais nada hoje, eu acho. Eu acho que a única coisa que eu vou fazer hoje é mais tarde, só que essa que eu vou dar banho em Lili só mesmo. Só aguentar, né? Porque se eu não aguentar, eu só vou dar banho amanhã. Aí vai depender da minha coluna, né? Mas aí, gente, acho que agora eu só vou começar a gravar vídeo amanhã mesmo. Porque, gente, eu já sabe, não tem muita coisa interessante pra fazer. Eu só fico mais em casa mesmo, que eu prefiro. Então, é isso, gente. Esse foi o vlogzinho de hoje. Um vlogzinho, acho que foi bem curtinho mesmo, viu? Bem curto. Gente, eu fui pegar um cinzinho ali só pra ver, pra vocês verem como é que tá a textura dele, tá? Esse daqui até que ele tá bem. Esse daqui ele. Ele virou tipo um mousse, gente. Só que um mousse bem mais grossinho, ó. Nossa, tá bonito, viu? O que eu comi ontem tava mais gostoso, gente. Porque tem. O que eu comi ontem foi o que eu coloquei a polpa, né? No meio. Aí daqui tá sem polpa. É porque eu coloquei 3 potinhos e a polpa dentro. A mãe disse que queria um. Aí eu vou comer, no caso, um desse aqui sem polpa. E 2 com semente. Mas é isso, gente. Eu peguei só pra mostrar a textura pra vocês. Aí eu vou fazer as outras coisas que eu já falei aqui. Então, gente, esse foi o vlogzinho de hoje, tá bom? Deve ter ficado bem curtinho. Me desculpem, tá? Mas como eu já expliquei, minha coluna tá doendo. Eu não quero fazer mais nada hoje. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Mas antes, sai do vídeo, deixa seu like, se inscreva no canal, ativa o sininho das notificações. Pra não perder no vídeo, comenta, compartilha e me segue no Instagram. Vai estar aparecendo bem aqui na tela que vai estar listo todo o vídeo. Tchau, até o próximo vídeo, se Deus quiser. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off dead.